Então, pessoal, essa música eu dividi ela em quatro partes. E a primeira parte, então, ela fica em cima de um lick de pentatônica, tá? Seria em Mi menor. Além da pentatônica aqui, eu utilizo então a Blue Note, né, que é a quarta aumentada. Depois, a próxima parte do lick, no caso, né, eu utilizo então a pentatônica de Lá menor em cima do Mi menor, que seria o quarto grau, com pulos de corda e tap. Nessa segunda parte, então, do solo, eu utilizo a pentatônica de Mi menor com um bend que se chama com uma técnica de double stop, tá certo? Vocês podem notar que eu utilizei aqui também algumas notas do modo eólio. No outro fragmento dessa segunda parte, eu utilizo uma técnica que eu gosto bastante, pessoalmente, que é o pulo de cordas com oitavas e outros intervalos diversos. Nessa terceira parte, que é bem simples, eu utilizo algumas técnicas de alavancada e, novamente, a pentatônica de Mi menor, né? Vamos lá! Na quarta parte do solo, eu utilizo o Si mixolídio com alguns pulos em oitavas e a técnica de palhetada alternada.